In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros irmãos e irmãs de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde a Virgem Maria nos convida a ressuscitar com Cristo para uma vida nova. Hoje, ao celebrarmos a solenidade da Assunção da Virgem Santa Maria ao céu em corpo e alma, meditamos nos mistérios gloriosos para caminharmos como peregrinos ao encontro da vida plena. Saúde também todos os nossos irmãos que rezam connosco através da internet. O Senhor esteja convosco. Estão presentes na nossa Assembleia os seguintes grupos: dois grupos da Alemanha, um grupo da Argentina, um grupo da Bélgica, um grupo da Eslováquia, três grupos dos Estados Unidos, um grupo da Hungria, um grupo do Iraque, quatro grupos da Itália, um grupo do Líbano, um grupo da Nigéria, dois grupos da Polónia e um grupo da República Centro-Africana. Dear English-speaking brothers and sisters, the Lord be with you. Cari fratelli e sorelle di lingua italiana, il Signore sia con voi. Queridos irmãos e irmãs de língua espanhola, el Senhor esteja com vós outros. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. Pansvami. Irmãos e irmãs, vamos agora acender as nossas velas no sírio pascal. Não acendemos as nossas velas por nós. Acendemos as nossas velas no sírio, porque a nossa fé vem de Cristo, Cristo ressuscitado, que levou a sua mãe em corpo e alma para o céu. Ao acendermos agora as nossas velas, agradeçamos ao Senhor o dom do nosso batismo, deixemos-nos envolver de novo por essa luz e comprometamos-nos a transmiti-la a todos os que encontrarmos. E enquanto acendemos as nossas velas, cantemos com alegria. Amen.
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Celebramos a solenidade da Assunção da Santíssima Virgem ao céu, em corpo e alma. Meditamos nos mistérios gloriosos do Santo Rosário. No primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Do Evangelho segundo São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-nos dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: porque buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Diz-nos a irmã Lúcia que ela, o Francisco e a Jacinta ficaram muito admirados, ficaram envolvidos pela luz que Nossa Senhora lhes transmitiu. A Virgem Santa é mensageira da ressurreição de Jesus. Ela veio aqui a Fátima trazer-nos a luz da ressurreição, falar-nos da ressurreição de Jesus, dizer-nos que o Senhor Jesus, seu Filho, está vivo, que está no meio de nós para sempre. Vamos pedir-lhe que abra as suas mãos, como fez com os pastorinhos, e derrame sobre nós a luz que vem do céu. Rezamos com os nossos irmãos em português e em Igbo, da Nigéria. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ekene Maria, jutena gracia, o seblo wanonyele, edengozi netiti poronine, ode azengozi wafo ebu Jesu. Ekene Maria, jutena gracia, o seblo wanonyele, edengozi netiti poronine, ode azengozi wafo ebu Jesu. Ekene Maria, ijuptena gracia, oseblo wanonyele, idingozi netiti poronine, ode azengozi wafo ebu Jesu. Ekene Maria, ijuptena gracia, oseblo wanonyele, idingozi netiti poronine, ode azengozi wafo ebu Jesu. Ekene Maria, ijuptena gracia, oseblo wanonyele, idingozi netiti poronine, ode azengozi wafo ebu Jesu. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. E lo sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos, los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado al cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. O Senhor Jesus foi para o céu, e do céu enviou a sua mãe a este local santo, e ela veio dizer-nos que é do céu. Peçamos-lhe hoje que abra as suas mãos e nos mostre o céu, e nos dê a todos o desejo do céu, o desejo de uma vida santa, o desejo de uma vida como Deus quer. Vamos rezar com os nossos irmãos em língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre.
Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ó Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva.
Terceiro mistério, a descida do Espírito Santo. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento, che si abbatté impetuoso e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro, e tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. Diz-nos a irmã Lúcia que ela e os seus primos ficaram muito tocados pela beleza da Santa Virgem que aqui lhes apareceu. A Santa Mãe de Deus é templo do Espírito Santo, toda bela, toda imaculada. Vamos pedir-lhe nesta noite que abra as suas mãos e que nos mostre a beleza do céu, que nos mostre que o nosso caminho é o céu, que nos faça fugir do pecado e do mal, que nos dê uma conversão sincera do coração, para nos convertermos, como ela aqui nos pede. Rezamos com os nossos irmãos em língua italiana e eslovaca. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del seno tuo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne e benedetto è il frutto del seno tuo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del seno tuo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del seno tuo, Gesù. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami
a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a Assunção da Virgem Maria ao céu em corpo e alma. If you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life, appears, then you too will appear with Him in glory. Irmã Lúcia perguntou à Santa Virgem se ela, o Francisco e a Jacinta também iam para o céu. E Nossa Senhora respondeu-lhes que sim. Vamos pedir-lhe nesta noite que abra as suas mãos e nos dê a todos o desejo do céu, de não aspirarmos às coisas da terra, mas às coisas do céu. Vamos pedir por todos aqueles que não acreditam, pelos que perderam a fé, pelos que abandonaram a Igreja, pelos que abandonaram os sacramentos, por aqueles que voltaram as costas a Deus. Vamos colocar estas intenções nas mãos da Santa Mãe, para que ela, no céu, as apresente a Jesus. E vamos rezar com os nossos irmãos em língua inglesa e francesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Amen. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace,
The Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloria Patri et Filio, et Spirito Sancto. Ó Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. Nas aparições da Santa Virgem aqui em Fátima, sabemos que os pastorinhos apresentavam a Nossa Senhora as intenções de muitas pessoas, especialmente a cura dos doentes. Vamos, neste último mistério, pedir à Santa Virgem que receba nas suas mãos todas as nossas intenções, que receba nas suas mãos as intenções daqueles que estão desanimados com a vida e com o futuro, que receba nas suas mãos as intenções daqueles que são perseguidos por causa da sua fé, que ela apresente por nós no céu, onde está, em corpo e alma, todas as nossas intenções a Jesus. Vamos rezar com os nossos irmãos em língua polaca e alemã. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Jeszcze jedno. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Amen.
Irmãos e irmãs, vamos agora em procissão, seguindo a cruz luminosa. Seguimos lado a lado, como irmãos e irmãs, que partilham connosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Façamos as filas necessárias atrás da cruz, deixemos-nos guiar pelas instruções que vão sendo dadas, para que podermos caminhar com alegria e com fé no Senhor Jesus, que ressuscitando, abriu-nos as portas da vida, ressuscitando, levou a sua mãe para o céu em corpo e alma, como hoje celebramos. Ela caminha connosco nesta procissão, ela guia-nos para Jesus, ela guia-nos para o céu. Ao caminharmos por este recinto, somos a Igreja que acredita na ressurreição, que acredita no poder de Deus, que caminha com a Mãe de Deus a caminho do céu. Caminhemos com alegria, louvemos a Santa Mãe cantando.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions por la conversión de pecheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la paz nel mundo. Prions por la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos per il Papa Francisco. Prions per il Papa François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Nesta noite, em silêncio, em profundo silêncio, elevamos as orações do nosso coração à gloriosa Mãe do Senhor. Ela está no céu em corpo e alma. Ela está junto de Jesus para sempre. Vamos pedir-lhe no silêncio do nosso coração a ela que é a Mãe do Príncipe da Paz, Rainha da Paz, que abra as suas mãos e derrama paz sobre o mundo. A paz sobre as nossas famílias. A paz sobre os nossos corações. Em silêncio, peçamos com toda a fé da nossa alma que seja concedido ao mundo algum tempo de paz. Rainha da Paz, ouvi as nossas orações. Rainha da Paz, dai-nos a paz. Louvemos a Santa Mãe cantando. Thank you.
conta-nos a irmã Lúcia nas suas memórias que quando a Virgem Santa falava sobre os pecados dos homens e das ofensas cometidas contra Deus, o seu rosto ficava triste. O corpo da Santa Virgem está no céu e goza da alegria total de Deus, mas não deixa de sentir todas as tragédias da humanidade. E por isso, aqui se revelou triste, por causa dos pecados que ofendem a Deus. Nesta noite, em silêncio, no nosso coração, peçamos à Virgem Santa que interceda por todos os pecadores, que interceda pela conversão daqueles que combatem contra Deus, que interceda para que o mal não triunfe, mas sim que triunfe o seu imaculado coração. A ela que está no céu, que por nós intercede, cantemos com alegria. Thank you.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. A ora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Benedictus est Domine, omnis benedictionis fons et origo, quid e fidelium tuorum corroborata pietati letaris, is famulis tuis quesumus benignus adesto, et presta utipsi, ec fidei atque pietatis signa gestantes, in filii tui imaginem studeiant transformare, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Irmãos e irmãs, olhemos agora para a imagem da Santa Virgem, para a louvarmos cantando como nossa Rainha e nossa Mãe. Peçamos-lhe que abra as suas mãos e derrame a esperança sobre o mundo, ela que é a nossa esperança. Cantemos. Salve, Regina, Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Good night to you all. Let us praise the Lord. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Buenas noches a todos, bendigamos al Señor. Bonui a tous, benison el Señor. Dobranos. Boa noite a todos, boa noite aos nossos irmãos que rezaram conosco através da internet. Bendigamos ao Senhor. Bendigamos ao Senhor.